Globo Esporte procurou o treinador para saber como ele quer o Corinthians versão 2016. Nos primeiros tracinhos, o time segue igual. Olha só a disposição da linha de quatro jogadores formando a defesa. Um primeiro volante fazendo a segurança da zaga e um outro volante com mais liberdade para avançar. Ela começa com uma estruturação igual à do ano passado. Para mim não ficar mexendo demais, senão vira uma salada de fruta. Mexe o jogador, mexe o sistema tático, mexe posição, aí tu perde. Mas na frente não teve jeito. O Tite foi obrigado a mudar. O esquema tático, esse é o mesmo. 4-1-4-1 de sucesso. Mas a movimentação dos jogadores é outra. Porque o Jadson é muito diferente do Romero. E o Wagner Love é um centroavante de origem. Já o Danilo não é. Nós tínhamos o ano passado um jogador que fazia a composição no meio do campo, que saía de fora para dentro, e dois atacantes. Jadson, Malcom, Wagner Love. Hoje, de novo mantém-se a estrutura no meio campo para ter quatro jogadores. Só que quem fazia isso? Porque esse aqui passa a ser esse atacante. Por isso que ele está fazendo o gol também. Romero, então, mais incisivo. E joga recompondo. Corinthians e Audax. Um primeiro tempo que agradou o Tite. Na prática, ó, funciona assim. O Danilo está aqui preenchendo meio de campo, mas não como centroavante, fixo na área. Com isso, o Romero se manda para o ataque. Ele chama a marcação e o Fagner ficou livre para cruzar essa bola no Luca. O Luca faz mais ou menos o que o Malcom fazia. Vem na diagonal, jogando como atacante da esquerda. Se eu disser assim, ó, quem está fazendo a função do Jadson? Danilo. Quem está fazendo a função do Wagner Love? Romero. Só que em posições e com uma engrenagem diferente. É, mas o Tite ainda vai rabiscar muito esse time, porque à disposição ele também tem o Giovanni Augusto e o Guilherme, jogadores mais criativos, de armação, e que podem dar uma outra cara para esse meio de campo. E tem o André, um centroavante de origem que gosta de ficar dentro da área. O Giovanni pode vir por dentro. O Rodriguinho pode trabalhar dos dois lados, tanto do lado direito como do lado esquerdo. O Guilherme, ele pode trabalhar com uma função parecida com a do Danilo, sem ficar lá na frente. O André, agudo. O Guilherme de vir buscar como ele entrou no jogo. E eu também ir conhecendo as características dos atletas. Não é só porque eu assisti jogar, mas daqui a pouco eles podem me mostrar alguma coisa diferente. O Corinthians quer surpreender, seja na tática ou na postura. É do Corinthians, é do Guilherme.